porque hoje eu vou fazer criança versus adolescente fazendo slime junto com a Franzinha. Eu fui adolescente. E junto com a Mayumi. Ei, gatinhos e gatinhas, tudo bem com vocês? E, gente, antes de começar o vídeo, eu duvido vocês deixarem o seu gostei em menos de 3 segundos. Valendo! 3, 2, 1! Deixar o seu gostei? Ah, esse só pra provar se consegue. Então, bora pro vídeo! Bora! Nossa, como que tá calor! Eu preciso beber água. Ah, oi tia! Oi minha sobrinha querida, tudo bem com você? Como é que foi a aula? Ah, tudo bem sim tia, a aula foi super divertida. Hoje teve até aula de música e eu cantei pra todos! Que legal, Bianquinha! Que música que você cantou? Canta pra te ouvir? Tá bom! Se prepare, tia! Lá vai! Já tô preparada! Pode cantar! Preciso me preparar! Deixa eu pegar os ingredientes! Slime. Ei,
você gosta tanto desse negócio de slime? Ele parece cosmento nojento, sei lá. Porque é super divertido. Vem cá fazer um slime comigo. Olha, primeiro a gente tem que colocar a cola. Aham, e essas coisinhas aqui, corante, glitch, pra que que serve? Isso é pra deixar a slime super, mega, linda! Ah, então deixa eu colocar, porque eu não vou colocar minha mão nesse negócio, hein? Não. Tá, pode pôr. Agora a gente tem que mexer pra depois a gente ativar! Nossa, como você fica feliz fazendo slime, né? Como que pode? Pronto, agora que já tá desgrudando o pote, a gente pode mexer com a mão. Você vai pôr a mão nisso? Credo, que nojo! Todo mundo menos eu! Eu vou é fazer minha unha! Vou colocar na cadeira. Essa não! Ela tá vindo! É melhor agora!